Gente, a chuva destruiu o nosso abrigo. Olha a situação das telhas. Tá chovendo mais aqui dentro do que fora. Os animais estão todos inundados. Não tem onde eles ficarem. Olha a situação. Todo mundo molhado. Olha onde eles ficam. Gente, pelo amor de Deus. Olha a situação. Não dá. Olha a branquinha, coitada. Tá preta de sujeira, de molhado. Não tá fácil. A gente não tá aguentando. Meu Deus, é muita chuva. Precisamos de ajuda urgente. Quando a gente pede ajuda pra vocês, não é brincadeira. Se alguém puder ajudar, gente, é hoje. Não é ontem, não, é hoje. Por favor. Olha, gente, tivemos que voltar com os animais para onde eles estavam antes. O alambrado está lá sem poder ser usado enquanto não for feito o telhado. Enquanto a gente não tiver ajuda, a gente não consegue terminar. Tem que fazer o piso, tem que abrir. Agora eles estão bem aqui, ó. De novo no cercadinho improvisado, com a ajuda do centro de zoonoses, ó. Tá vendo? A gente conseguiu uns cobertores, gastamos aí uns R$200 para deixar todo mundo bem quentinho. Mas eles estão hiper sujos e molhados. Não tem como dar banho em todo mundo agora, a gente não tem condição. Eles vão ficar assim por enquanto, né, CCZ? As pites. Olha lá, olha o nosso pastorzinho. Ei, Léo, olha pra mim, filho. Ó, tá todo mundo com casinha, bonitinho. E aqui pelo menos tem um telhado. Tá tudo em ordem. Agora atenção. Olha a situação da criança. Pelo amor de Deus. Ai, a gente tá indo embora agora. Espero que eles fiquem bem, não tenha briga, não tenha nada. Tchau, gente.